And we'll fly. Salve, salve, rapaziada. Iniciando mais um vídeo pra vocês. E hoje, rapaziada, olha como nós estamos. O tiozinho ficou até como nervoso. Estamos encerradinho logo cedo. Pode ir pra. E a traseira de chavada que fala, né? Toma, a bicha tá na mão chave. Vou ter que pôr essa borrachinha de volta aqui, ó. Eu consegui colocar essa, mas não consegui colocar outra porque eu tava sem a chave. Mas, mano, é isso. O bobo tá bem novo. E agora eu quero trocar esse banco, mano. Rapaziada, quero colocar um estralador aqui. Uma amiga ali vai me arrumar um. Eu vou trocar nos milha. Dá uma baixada na embreagem. O corte não tá saindo legal não. Ontem tava. Rapaziada, vocês não tem noção, mano. Ela tá bebendo demais. Errado também, né? Não tem como. Bagulho velho. A maior raiva, coloca 5 contas, bagulho quase enche, não dura um dia, rapaz. Acho que o mano faz entrega, cara. Rapaziada,
força! Que horas são? 8:30? Nem fudendo. Mentiroso. 8:23. 8:23. Chegamos do caralho. E é isso, rapaz. Mais um vídeo. Tamo junto.